vídeo aqui pro canal. E hoje, galera, estamos aqui para jogar Air Diary. Só é uma, mais uma série de Air Diary. Essa aqui é a parte 1, em breve vou fazer a parte 2, em breve. Bora, não. Não. Galera, eu fiz a minha nova série da Menina Abandonada do Roblox, galera. Quem não viu as minhas séries aí lá da Menina Abandonada, vão lá ver. Começou. O jogo, ele é bom, galera. Até que acontece que esse jogo, ele é muito bom. O jogo Air Diary é bom, galera. Ó, o leve. A antena da TV. Tá tocando violão. Putz grilo, galera. Eu não sabia que na casa dela tinha um banheiro. Quando eu joguei esse jogo, eu nem sabia que ela tinha um banheiro. Coletar páginas. Abre aqui. Que é isso? Antena! Antena da TV! Botão. Sem eletricidade. Passou, galera. Ela passou. Olha lá. Lá vem. Lá vem. Lá vem. Lá vem. Fecha a porta. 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 Mano, ela atravessa. Eu vejo ela abrir, ela atravessa, cara. Que isso? É um bug, galera. Mano do céu, cara. Ela atravessa. Ao invés de ela abrir, ela atravessa, mano. Abre. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Vai atravessar, ó. Olha lá. Ela atravessa. Mano, que isso, gente? Ela tá vindo ainda? Tá. Tá. Tá vindo ainda. Consegui me livrar dela. Eu quero, é a antena da TV, galera. Eu quero testar. Mano, ela me deixa em paz, cara. O jogo é parecido com o Granny também, né? Aqui, aqui. Bota, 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 bota. Um? Cê, dois? É dois? Que isso? Tá no negócio de dois? Mano, putz grilo, cara. Putz grilo. Olha lá. Tá, né, galera? Mano, putz grilo, gente. Putz grilo, burro. Fecha. Me viu, me viu. Mano, putz grilo, cara. Mano, putz grilo. Pega muito rápido. Putz grilo, gente. Putz grilo, putz grilo, putz grilo. Putz, velho. Putz grilo. Ron Ken? Pensa do Ron Ken? Quero... Mãozinha. Pra onde é essa chave do YouTube? Peguei. Quero saber onde é que é essa chave do YouTube. Mano, ela não me deixa em paz, essa bruxa. Consegui me livrar. Se livra, se livra. Sobe, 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 sobe. Sobe, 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 sobe. Sobe! Vai, vai, vai! Não! Olha o nível de sacanagem, galera. Ela botou esses ferros aqui com esse negócio afiado só pra... Só pra me impedir. Pega pesado, hein, galera. Olha o sangue do negócio. Sangue no chão. Olha o sangue. Ai, mano, eu não consigo passar, velho.
Safi quem? De onde é essa chave? Sabe quem? Ronquem! É lá da porta da frente! Olha lá! Olha lá! Olha lá! Eu quero ver! Eu quero testar, quero testar, quero testar! Essa Ronquem é de lá, galera! É daqui, é daqui, é daqui, ó! É daqui, é daqui, é daqui, é daqui! Mano, carrinho! Carrinho! Sem bateria! Ela sempre gosta de música porque ela toca violão. Vamos. Que é isso? Ah, galera, aquele negócio de botar o cabo ali. Fiz um vídeo no meu canal sobre isso. Uma tesoura? Uma tesoura? Desculpa, galera. Eu tô com um pouco nariz ruim porque eu tô um pouco doente. Uma tesoura? Será que é daqui? Não. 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 Consegui me livrar dela. Mano, que isso? Foge, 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 foge. A chave do tubo tá lá, galera. A chave do tubo tá lá. A chave do tubo tá lá. Olha lá. Olha lá o violão dela lá. Caraca, a música aumentou, hein? Aqui não? Não! Não tem como, galera! Quando... Tá, é isso, né, gente? Tá, é isso, né? Perdi vida. Tá no dia 3. Mano, putz grilo, cara. Ela me pega muito rápido, gente. Ela me pega muito rápido. Putz grilo, cara. Putz grilo. Putz grilo. Isso que eu falo. Não? O que é isso? Leve? É de onde isso aqui? Tá, né, galera? É isso, né, gente? Perdi mais vidas. Espero que o vídeo não esteja ainda gravando. Tá. Eu fiz as minhas séries de Dinoterror aí no meu canal. Depois de muito tempo você trazer Dinoterror pro canal. Fiz a série de Dinoterror 2. Tá lá, galera. Não vem, galera. Ela não vem. Agora viu. Fecha a porta na sua cara. Não, agora vem. Tinha que ter a animação dela abrindo porta, galera. Tinha que ter. Ao invés dela abrir, ela atravessa a porta. Atravessa, atravessa. Não, a chave do tubo já peguei. Não. Fazer o famoso rolê. Fazer o famoso rolê. Fazer o famoso rolê. Rolê. Lê, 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 lê. Rolê. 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 Rolê.
Mano, eu sou muito burro! Putz, grilo, cara, como eu sou burro, gente! Sou muito burro! Sou muito burro! Putz, grilo, é isso? Putz, grilo, é isso? Na hora que eu tava fazendo o rolê, ela me deixou fazer meu rolê em paz. Passou! Passou! Ela atravessou a porta, galera. Banheiro. Me viu! Tá isso, né, gente? Vai ter cena final de Game Over, né? É isso. Em breve vou fazer a parte 2. Em breve vou fazer a parte 2 jogando Air Diary. Eu fiz até minha série da Menina Abandonada aí no meu canal, galera. Quem não viu, vai lá ver. Oxi! Oxi! Ah! Pesado, hein, galera? Ela vai me furar com esse negócio aí, ó. Não, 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 não. Ai! Me furou. Game over. Ela me furou com os espinhos, cara. Então, galera, essa foi a parte 1 de jogar no Air Diário. Espero muito que vocês tenham gostado e tchau!